Muito bem, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de visita guiada e narrada da Vila Ipanema Imobiliária. Hoje eu vou trazer para vocês aqui no bairro das Laranjeiras, na rua Pereira da Silva, ao lado da escola Lycée Mulher, escola francesa. É uma rua bucólica, muito arborizada, muito pertinho do Parque Guinle. É um edifício com apenas 2 apartamentos por andar. Aqui é um apartamento de 3 quartos, num andar alto, com uma vista muito bonita, muito verde. Ah, são 3 quartos, lavabo, banheiro social, suíte, dependências reversíveis. 2 vagas na garagem. Playground. E eu vou mostrar em detalhes para vocês. Ah, lembrando que a qualquer momento você pode dar uma paradinha no vídeo e acessar aqui embaixo na descrição os valores do imóvel, metragem, garagem, todas as informações pertinentes, além do link do anúncio, claro. Vamos lá. Então vamos começar mostrando o salão, piso e madeira. O apartamento foi todo reformado. Se não me engano, pela informação que eu tenho aqui, 2013 ou 2014, toda a marcenaria moderna, aliás, um apartamento muito rico em marcenaria. Vou começar mostrando então o salão, pé direito alto, se quiser fazer aquele trabalho de gesso, projeto de iluminação, fica à vontade, que tem uma altura muito legal. Deixa eu já mostrar o visual. Nós damos de frente aqui para as mansões da rua Engenheiro Alfredo Modrac. É um visual muito bonito, muito verde, muito amplo, nada de vizinho te olhando, né? Apartamento praticamente indevassável. Salão faz 2 bons ambientes. Aqui no ambiente de jantar temos uma mesa, uma estação de trabalho estudo, no mesmo padrão do restante da marcenaria. Ali embaixo são portas de armários, né? Pré-disposição para TV na parede, não aparece um fio sequer. São 2 belos ambientes realmente. A cozinha teve a sua porta alargada, então ficou uma porta dupla muito bonita, nesse estilo francês. Temos um área split grande para atender aqui, mas antes de mostrar a cozinha, vamos então ao lavabo. Vou mostrar aqui o lavabo para vocês. Eu acho muito interessante essa junção do antigo com o moderno, né? Nós temos uma bancada bonita em mármore, a cuba sobreposta, o piso é aquele porcelanato que sugere tábuas corridas, duchinha higiênica, uma ventilação elétrica, né? Um exaustor elétrico. E atrás aqui dessa pia, se você quiser no futuro, esse apartamento te permite transformar o banheiro social numa segunda suíte, né, para o segundo quarto. E aqui atrás está o banheiro de serviço, que é enorme, então eventualmente você pode transformar esse lavabo num banheiro social completo, ficando assim com 3 banheiros completos úteis, né? A circulação é muito interessante porque ela é quadrada, ela não é aquele estilo galeria como a gente vê na maioria dos imóveis, né? Eu acho isso muito interessante porque acaba não consumindo espaço útil, né? Então aqui para entender a geografia do imóvel, distribuição dos cômodos, lavabo, suíte, aliás a suíte tem uma intervenção muito interessante que dá para fazer nela, muito legal, já eu mostro, banheiro social que dá para ser revertido como uma segunda suíte e o primeiro quarto aqui. Primeiro quarto tem uma decoração aqui de papel de parede, se não for do seu gosto você pode retirar, a vista para o verde ali muito bonita, área split também para atender, ganchinho de rede inclusive. Quase não se vê mais, né? Antigamente era mais comum de encontrar ganchinho de rede nos cômodos dos apartamentos. Então, vai split ali para atender. É um armário com 2 portas grandes de correr e ele é um armário móvel. Então, eventualmente, se você não precisar de 3 dormitórios, quiser no futuro abrir esse terceiro quarto para o salão, você ganha um terceiro ambiente. Claro, chamando um profissional para te dizer se pode ou não pode, eu só dou a ideia. Segundo quarto, muito espaçoso também, mesmo visual, muito bonito, ótimos armários também, o mesmo padrão de armários, área split, mesmo piso também de madeira, muito interessante. E aqui nós temos inclusive um three-way para controlar a iluminação do quarto, né, sem precisar efetivamente levantar da cama. Esse quarto, eventualmente, no futuro, se você quiser, ele pode ser transformado numa segunda suíte, ele faz fronteira com o banheiro social. E lá o banheiro da suíte tem uma jogada muito legal que eu vou mostrar para vocês. E o lavabo pode ser transformado no futuro também em um banheiro social completo. Temos aqui então um banheiro social modernizado, bonito. Temos uma bancada boa em mármore com uma cuba sobreposta, água quente na pia, os armários espelhados embaixo. Espelhão enorme aqui. O box espaçoso com detalhe bonito das pastilhas. Tem uma faixa decorativa ao longo do banheiro também, as ferragens bonitas.
O aquecedor automático está lá na área de serviço, como deve ser. E ele tem um ventokit também, ele tem um exaustor elétrico para auxiliar aqui na ventilação. Muito bom. Entrando nos domínios da suíte, temos o acesso ao banheiro da suíte, um nicho iluminado decorativo. O espaço do dormitório é muito espaçoso, dá para colocar a sua super king size aqui com folga. Temos um visual bonito aqui também, olha só, para a montanha, bastante verde, tem um condomínio aqui atrás, mas muito silencioso, nada de barulho de trânsito. Então temos aqui a visão da suíte com um hallzinho de entrada ali com um nicho iluminado. São ótimos armários, esses são embutidos mesmo, duas portas grandes, moderno, bonito. Área split também, e nessa parede aqui foi que eu comentei, se eu não comentei, estou comentando agora, as dependências de serviço são reversíveis para cá, então você consegue fazer aqui na suíte um belo closet e eventualmente até transformar o segundo quarto numa segunda suíte, já que tem a opção de aumentar, de expandir, né, o lavabo, transformando ele num banheiro completo no futuro. Atualmente tem quatro banheiros, funciona muito bem, né, muito bem servido, mas vamos lá. Então temos aqui o banheiro da suíte, com a bancada em mármore bonita, cuba sobreposta, água quente, os armários embaixo são as portas espelhadas, ventilação com pelo ventokit aqui também, o box espaçoso, com nicho para produtos de banho. Muito bonito. Aqui, conforme eu comentei, temos essas duas portas de correr para isolar, se tiver no ar-condicionado, por exemplo, quiser fechar, quiser isolar a cozinha. Cozinha com os detalhes muito interessantes, em pastilha. Duas bancadas bem grandes, essa aqui de apoio, com armários embaixo. Tem um nicho para micro-ondas. O micro-ondas embaixo é muito interessante, facilita muito. Ah, eu que sou baixinho, então, facilita demais. Uma iluminação especial de bancada aqui, temos armários com portas envidraçadas, do lado de cá também, uma iluminação boa de bancada aqui também, são duas cubas de aço inox com torneira direcional, água quente na pia, bastante tomada, instalação para lavar louças, aqui temos o espaço para uma geladeira grande, duplex, dessas grandes, temos o quadro de luz modernizado também. A área de serviço já está aqui, o espaço do fogão, né, com a coifa já instalada. E a área de serviço já tem uma muretinha pré-dividindo. Se quiser terminar de fechar com vidro temperado, drywall, enfim, algum outra divisória do seu gosto, você consegue isolar completamente a sua área de serviço da cozinha. Temos aqui um tanque, espaço para máquina de lavar grande. É uma área de serviço muito ventilada, ótima para secar roupa. E no dente de cá, na entrada da porta de serviço, temos mais uma bancada de apoio e ótimos armários. Armários tipo dispensa, armário para produtos de limpeza. No teto vão dois secadores, podendo colocar mais um se quiser. Lado de cá nós temos o aquecedor automático, com ajuste digital da temperatura da água. Atende a casa toda, está aqui na área de serviço como deve ser. Só mais um ângulo aqui da cozinha. Notem que temos armários lá em cima também. Bastante porta de armário. O armário nunca é demais, né? E as dependências de serviço? Atualmente tem uma bancada com uma iluminação especial de LED aqui também. Só não achei onde acende. E temos uma boa bancada aqui de trabalho e estudo. Mais armário, janelão. Dá para colocar ar-condicionado aqui se quiser. Mais duas portas grandes de armários. E essas dependências são reversíveis para suíte. Então se você quiser transformar aqui num belíssimo closet para suíte, você consegue fazer. E outra coisa legal é que você tem a opção de integrar esse banheiro de serviço, que é enorme, ou pelo menos só o box, né? E aumentar o seu lavabo, transformando ele num banheiro social completo. Lembrando, pessoal, que todas essas intervenções vocês precisam da aprovação de um profissional. Como são somente dois apartamentos por andar, você só tem um vizinho de porta. Isso é muito interessante, que se você quiser fazer alguma intervenção aqui no hall do elevador, você só tem um vizinho para convencer. O hall já é bonito, piso em tábuas corridas, tem uma bancadinha de apoio aqui com um quadro. E uma coisa que eu gosto muito, o hall social se comunica com o hall de serviço. Isso é muito legal, porque na falta de um dos dois elevadores, você continua entrando pela frente e pelos fundos do mesmo jeito. Até o hall de serviço, inclusive, é um piso laminado, sugerindo madeira também, porta corta-fogo. O playground tem uma área coberta, estilo um salão de festas. Tem uma mesa do bolo, inclusive, se for fazer uma festinha. Um pequeno totó.
E vamos lá, o prédio possui um playground, um espacinho para festas, uma charmosa portaria. E duas vagas na garagem. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Clique no link aqui abaixo na descrição para ter acesso a todas as informações desse imóvel. Não deixe de assistir aos outros vídeos de visitas guiadas e narradas da Vila Ipanema Imobiliária. E até logo!